Ei, para de olhar para o caos e ouve o que Deus quer falar com você nesse momento. Tem horas que a gente se perde no meio da dor, das distrações, das lutas. Mas o segredo nunca foi olhar para a situação, mas olhar para o Senhor. Salmo 121, versículo 1 e 2 vai dizer assim: Eleva os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor. Enquanto você permanece com atenção no problema, a angústia só cresce. Mas quando você volta o olhar para o Senhor, a paz te alcança. Voltar o olhar para Deus é lembrar que Ele está no controle e que você não está sozinho.